Seu avô já foi escravo, mas viveu com valentia. Descumpria a ordem dada, agitava as cavalarias. É falar sobre política através da música. Muita gente passa aqui, né? Porque tem medo de entrar. Tem pessoa que tem uma autonomia, não sei, bombas. Nós não éramos conhecidos como bombistas. E quanto mais cruzamento de dados fizemos com as outras religiões também e com as outras políticas também, mais vai-se compreender o outro lado. O jornalismo não vai resolver este afastamento dos cidadãos em relação à política. São os políticos que têm que resolver esse problema. Quanto mais pessoas tiverem voz e participarem nos processos decisórios que a todos nos dizem respeito, certamente que será uma sociedade bem mais saudável e mais justa. Seja através do voto, seja através às vezes de conversas com pessoas próximas de nós, seja através das manifestações de arte, tudo isso são manifestações políticas. Para aproximar a sociedade e para perceber um bocadinho mais daquilo que é a política e não tratar a política por você, mas sim por tu. A humanidade ganhou um bocadinho com este festival, ou seja, colocou-nos aqui a pensar como é que nós podemos contribuir. E isso também, vocês sabem, é a tónica do Cine Teatro Loltano. Todos estes momentos sirvam para quebrar mitos, desconstruir muros que foram erguidos e que tanto mal nos estão a fazer. Porquê que eu estou falando de Machado de Assis? No contexto de mentiras. Porque este será um retrato mais aproximado do Machado de Assis. Isto porque o Machado de Assis, e é uma coisa que durante muito tempo, décadas, no Brasil não se falou, o Machado de Assis era um homem negro. Conforme quem registra, a história é contada dessa maneira. E como nós sabemos, sobretudo na Europa, ela era contada por homens, quase sempre, ou sempre, e por homens brancos, portanto, por uma série de... um tipo muito particular de quem contava a história.